Pode ser. Será que estão planejando atacar a Terra com ela? O que sempre achamos que era história de criança deve ser verdade. Quando as três armas se unem, formam a mais poderosa das armas, o canhão Hydra. Mas será que pode ser ele? A minha análise revela que com certeza é um tipo de arma, senhor. É uma arma Decepticon de destruição em massa. Temos que ir lá destruir aquela monstruosidade antes que ela destrua este planeta inteiro, Optimus, senhor. Temos que fazer alguma coisa, mas não vamos destruí-la. Se é a mesma arma que destruiu o cometa, então um tiro pode destruir um terço da Terra. Nós não podemos deixar isso acontecer com a Terra. Ei, estamos lidando com um ditador louco. Tem que ter algo que a gente possa fazer. Se destruirmos a arma, destruiremos os Minicons e o nosso dever é protegê-los, Blue. Mas qual é o seu problema, Sideswipe? É que eu adoro este planeta, Smokescreen. É como a minha segunda casa. Eu fiz novos amigos aqui. Eles são como a minha família. E eu não sei como dizer, mas nós temos que salvar este planeta. Temos que salvar. Eu te entendo, Sideswipe. E acho que todos nós aqui sentimos o mesmo que você. Mas por enquanto vamos esperar Jetfire voltar e nos informar. Tudo por causa dele, por causa do Starscream. Deixamos ele se unir a nós e ele nos traiu. Roubou o escudo Skyboom, o que permitiu que os Decepticons montassem o canhão Hydra. Eu sabia que era um erro. Optimus! Onde é que você estava com a cabeça, hein? Você deixou eles se unir a nós. Por quê? Optimus! Senhor! Já chega, Hotshot. É, somos uma equipe do bem e não do mal. Tudo bem, tem razão. Eu entendo que todos somos responsáveis. Mas por que deixamos um Decepticon se unir a nós? Por quê? Por quê? Que razão o Starscream tinha pra nos enganar? O que, que nós fizemos pra ele pra merecermos isso? Eu vou destruí-lo! Ele vai pagar! Não se preocupe, Hotshot. O Starscream vai ter o que merece. Atingir a nossa base. Bom trabalho. Obrigado, senhor. Eu só tenho uma pergunta, Jetfire. Por que não atiraram em você? Eu sei que captaram você no radar. Eu pensei a mesma coisa, senhor. Mas vai ver que acharam que a barreira do escudo era o bastante. Acho que o nosso dilema é atravessar essa barreira e chegar ao Megatron. Mas temos que fazer isso antes que eles disparem aquela arma. É que nós pensamos em te dar as boas-vindas. Eu tenho uma pergunta rápida sobre a sua nave Cybertron. É, será que podemos ir atrás dos Decepticons com ela? Desculpe desapontá-los, meninos, mas a nave ainda não está terminada. Que droga! Hotshot, me escute. Eu sei que você pode não acreditar, mas deixar o Starscream se unir aos Autobots não foi uma falha total. Eu sei que neste exato momento o que eu estou dizendo não faz sentido. Porém, eu sei que as coisas vão se arranjar. Eu espero que entenda. E o que vai fazer sobre isso? Ótimo, senhor! É, como nos vingaremos se nem podemos chegar perto deles? Não se preocupem, eu tenho um plano. Ok. Esta pode ser a batalha final, então eu quero me assegurar de que ela não vai envolver nenhum humano. E acreditem, os Decepticons só vão se dar conta quando tiverem sido derrotados. Quando chegar a hora, vocês saberão. Estamos com você, Optimus. Peraí, tô esquecendo de mim? Você fica aqui, Hotshot. O Optimus e eu temos uma festinha pra ir. Não, isso não é justo. Eu faço parte dessa batalha tanto quanto você. Mas você pode fazer a conexão de força com outro Autobot, como o Optimus e eu? Eu acho que não. Que é isso, gente? Você fica aqui e vigia a base. Olha aí, vocês não vão decolar sem mim, hein? Eu vou nessa missão e ponto final. Hotshot? Hã? Que é isso? É um presente dos Transformers originais. Se chama Matrix. Ela guarda os dados dos comandantes anteriores a quem servimos. Eu quero que você aguarde para mim, filho. Eu não posso. Eu não posso aceitar isso de você, Optimus. Eu entendo. A escolha é sua, Hotshot. Huh?
Vamos, Jetfire. Eu tô logo atrás de você, Hawkins. Boa sorte. Boa sorte, gente. Ah, não. O que é que eu faço? E se eu for escolhido para destruir o planeta Terra? Algum problema, Starscream? Me corrija se eu estiver errado, mas você parece ter reservas quanto à destruição da Terra. Então eu pergunto, você quer puxar o gatilho do canhão Hydra? Você traiu a minha confiança em mais de uma ocasião, Starscream. Mas sempre voltou para o lado Decepticon quando era importante. Então posso confiar em você desta vez? E então, Starscream? Ainda não respondeu. Você quer puxar o gatilho e destruir o planeta Terra? Starscream!